Lá de áudio V8. Como conectar o instrumento, gravar no celular e ter uma boa qualidade? Eu sou o Santos, e se você quer saber tudo isso, fica comigo até o final do vídeo. O motivo que me trouxe pra esse vídeo foi um vídeo anterior que eu postei falando sobre essa placa, só que no outro vídeo eu não dei nenhuma informação como usar a placa. Então tem um rapaz que me perguntou como usar essa placa, qual o instrumento que ele usa, se não me engano acho que é uma bateria eletrônica. Eu sei que ele não tem essa placa, mas tem uma placa de áudio para celular, com o preço. Dá uma olhadinha no vídeo que eu fiz, inclusive vou deixar aqui o link, deixar aqui o link da descrição do vídeo. Se você aí não conhece a placa, não sabe como usar, hoje eu vou passar algumas informações pra você. Então, como você está vendo, aqui é a parte superior da placa, aqui está a parte que você vai fazer as conexões, Live 1, Live 2, Power, instrumento, charger, headphone, stereo, headset, cores MIG, dinâmico MIG. Você pode conectar todos os celulares, Live 1, Live 2, são essas três primeiras entradas V8 que você está vendo aqui. A quarta aqui é para conectar o carregador. Se você quiser um celular e um computador, você vai colocar o celular em Live 1, que é essa entrada aqui. Esse é o né? Aquele instrumento, que é essa aqui. E o seu fone já vem nessa entrada, headset. E se você pretende ouvir o áudio fora do fone, você vai conectar uma caixa amplificador por dentro. Fica a seu critério, mas a gravação eu recomendo fone. Então aqui, eu vou parte aqui, ó. Aqui tá esse botão de volume que você baixa, que você sobe. Esse outro botãozinho aqui, esse aqui é o de dar um leve, você vê que é uma torcida, ativando aqui normal. Aqui tá em timbre, embaixo do botão aqui são agudo e grave. Aqui nesse dedo aqui. Aí você vê que o som amplifica um pouco, fica tipo, pra você ver a diferença. Esse aqui, ó, é pra gravar vocês, sabe? Aí tem esse outro aqui que fica assim um pouco diferente, só que eu sei que você sabe o que é. Só que a gente aqui, ó, que também diferencia muito, diferencia um pouco. E esses dois aqui, né, eu não sei como é que é, deixa eu botar. E olha esses efeitos aí, esses aí, tem aqui embaixo com esse efeito. Uma musiquinha aí pra você olhar aqui, né? Esse é o barquinho preto aqui, né? Aí tá o ratinho, a viladinha, a palma. Esse é o parozinho desse aí, esse aqui, tá aí, tá aqui. Olha, por hoje é só o vídeo é esse aí.